Olá, pessoas maravilhosas! Vamos tonificar o corpo todo juntas hoje? Vamos deixar tudo durinho e maravilhoso. Simbora! Se por acaso você é nova aqui no canal, então já te convido para você se inscrever, ativar o sininho para ficar por dentro de todos os treinos, dicas e novidades que tem por aqui. E eu te convido também para você participar do meu grupo de dicas exclusivas lá no Telegram, o link também está aqui embaixo na descrição do vídeo. E me segue lá no Instagram para ter novas dicas, beleza? Vamos embora que vai ser um treinão de 12 minutinhos só, mas pense que vai ser um treinão daqueles, viu? E aí vai ser 40 segundos de exercício, 5 segundos só de transição, tá? E depois vamos descansar 10 ou 40 segundinhos entre as séries, são 3 séries, beleza? Simbora então! Prepara, já vou começar. Pronto, descansar 40 segundos,
para repetir. E agora na volta, o burpee eu fiz com intensidade. Agora eu vou aumentar um pouco a intensidade do burpee. Só lembrando, mulherada, viu, que eu treino só em casa, tá? Mulherada pergunta aí. Então, treino só em casa. Cola aqui comigo, compartilha esse vídeo, chama mais mulheres para participar do canal. Prepara. Descanso, 40 segundos. Última série. Doze minutinhos para deixar o corpo tonificado. Tá acabando.
Respira e se bora. Burpe, hein? Vambora, vambora. Palmas pra nós! Mulheres guerreiras! É isso aí! E aí, conseguiu fazer o treino todo? Deixa aí no comentário, quero saber se você fez até o final comigo. Deixa o like, não esquece. Compartilha muito esse vídeo. E pra você ter acesso aos meus treinos exclusivos, desde iniciante até avançado, o link está aqui na descrição, beleza? Então é isso, lindona. Espero que tenham gostado. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!